respeito para dar aquela bronca naqueles jogadores bagunceiros que vivem fugindo do banco de Brookhaven. Preste muita atenção nisso. Acabou de vazar a próxima atualização oficial e ela traz exatamente o que todo mundo estava pedindo. Um espaço novinho em folha para organizar as regras do mapa. E o melhor, todo mundo vai poder aproveitar mesmo sem gastar Robux. Fique com a gente até o final porque vamos te explicar tudo agora. Galera, a gente ficou sabendo o quanto vocês queriam novidades sobre o futuro do Brookhaven. Pois é, agora vocês finalmente terão um lugar novo e super divertido para colocar todos aqueles personagens caóticos que não param quietos. Vamos começar falando sobre a localização onde tudo isso vai acontecer. Sim, galera, será bem aqui, exatamente o mesmo terreno onde a gente gera a usina nuclear. Agora vamos analisar a estrutura. Olha só como a construção é imponente, diferente de tudo que a gente já teve no mapa. Essa prisão foi pensada para ser um ponto central de segurança máxima. Primeiro note essa torre de vigilância na extremidade e no centro. Elas não são só decorativas, já que possuem refletores potentes que indicam que o diretor terá visão de quase todo o pátio externo. A fachada é toda feita de bloco de concreto reforçado, o que dá aquele visual de lugar que ninguém entra e ninguém sai. Reparem também nesse portão principal centralizado. Ele é reforçado com barras de aço e logo acima temos uma área que parece ser o centro de comando administrativo. É ali que provavelmente o diretor vai gerenciar as câmeras e o acesso. Se vocês olharem com atenção para os cantos, dá para ver o sistema de cercas eletrificadas e arames farpados que circunda todos o perímetro. Isso é o detalhe que faltava para o nosso roleplay de fuga serem muito mais tensos e desafiadores. Do lado esquerdo vocês conseguem ler claramente a placa Brookhaven interrogatório e celas para explorar. Eu estou impressionado com o nível de acabamento. O jogo nunca teve um prédio tão robusto assim. Temos aqui um prato cheio para ser investigado. E para continuar nossa análise, olha bem para essa placa que está à frente da nova instalação. Prisão de segurança máxima de Brookhaven. Pode parecer só um nome, mas no contexto do roleplay do Brookhaven, isso é uma informação oficial. O mapa não está ganhando apenas uma cadeia, mas sim uma prisão de segurança máxima. Isso muda tudo, galera. Não é um lugar para baderneiros comum. Essa placa sela o destino de qualquer um que tenta quebrar as regras da cidade. Teremos um sistema de confinamento real, com regras rígidas e, claro, desafio de fugas que nunca vimos antes. Mas calma, que essa é apenas a segunda imagem que nós temos para analisar. Tem muitas coisas escondidas nessa estrutura que a gente precisa destrinchar juntos. Antes da gente abrir a terceira imagem e te mostrar o que mais vem por aí, precisamos saber se vocês estão gostando dessa novidade. Então deixa o seu like e se inscreva no canal para não perder nenhuma novidade de Brookhaven. Feito isso, então bora continuar analisando cada detalhe juntos. Nessa imagem, a gente consegue ver uma visão privilegiada que revela detalhes que passam desapercebidos lá do chão. Olhem o topo do edifício principal. Não são apenas telhados comuns. Temos painéis não são apenas telhados comuns, temos painéis solares instalados, o que mostra que é uma prisão autossustentável e super moderna. Além disso, percebam como esse círculo no canto esquerdo superior do prédio, ele é um heliponto completo. Isso sugere que além das viaturas terrestres, teremos acesso a transporte aéreo exclusivo para o transporte de detentos de alta periculosidade ou até fugas cinematográficas de helicóptero. Outro ponto que essa perspectiva entrega é o tamanho do pátio interno, que é gigantesco, quase um quadrado perfeito para atividades de roleplay. Dá para ver claramente as entradas de serviço e os corredores laterais. Essa estrutura é muito mais complexa do que qualquer outro prédio que já vimos no mapa. A gente está diante de uma verdadeira fortaleza, e cada detalhe no telhado e nas laterais promete deixar o nosso jogo muito mais técnico. Falta pouco para a gente ver o interior, mas antes vamos analisar a quarta imagem. Essa
imagem confirma a estrutura complexa que já mencionamos antes. O heliponto no telhado, os painéis solares e a vastidão do pátio interno que está perfeitamente murado e seguro pelas torres de vigia. Mas o detalhe mais importante dessa vista é a entrada lateral de serviço, o que podemos ver claramente à esquerda, perto das lixeiras. E isso abre um leque de possibilidades para o roleplay, como entregas controladas, entrada de funcionários e, claro, rotas de fugas alternadas para os mais espertos. Essa prisão foi projetada para ser um ecossistema complexo de RP, e eu estou chocada com o nível de detalhes. Agora falta só uma imagem, e a mais importante de todas, o interior. Finalmente a última imagem que vazou, e sinceramente, essa é o que mais nos deixa ansiosos. Esqueçam o exterior, aqui é onde o roleplay pesado vai acontecer. Olhem para esse saguão, ele é limpo, moderno, mas tem uma cara de burocracia de segurança máxima, que assusta. A imagem mostra claramente a recepção, com bancos de espera e, o mais importante, as placas de sinalização apontando para todas as áreas essenciais que teremos acesso. À esquerda, temos o caminho para a entrada de prisioneiros, a lavanderia, fotos e uniformes e as escadas. À direita, a sinalização indica bloco de celas, cafeteria, cozinha e sala dos guardas. Isso confirma que a prisão não é apenas um prédio vazio, ela é um complexo funcional completo com todos os ambientes que um RP de prisão de verdade precisa. O nível de detalhes é insano. Agora que vocês analisaram cada canto dessa fortaleza com a gente, chegou a hora da verdade. Comenta aqui embaixo. Nessa nova prisão de segurança máxima do Brookhaven, você vai querer ser um policial linha dura que não deixa ninguém escapar? Ou você vai ser um mestre de fuga que vai criar os planos mais engenhosos para sair daí? Quero saber quem vai reinar nesse novo mapa. A próxima grande edição é um novo Game Pass de marco de prisão. Esse pass permite que você monte a sua própria prisão de segurança máxima, assumindo o papel de diretor. Além disso, ele libera um veículo exclusivo e ferramentas especiais para manter a ordem na cidade. A melhor parte que vai revolucionar o seu roleplay é a acessibilidade. Assim que a prisão for gerada no mapa, qualquer pessoa pode entrar. Os jogadores não precisam comprar o Game Pass para participar. Eles podem ser detento, guarda super atento ou visitante curiosos. E para fechar com chave de ouro, a atualização traz conteúdo adicional gratuito para todo mundo, incluindo novas ferramentas, objetos de cenários incríveis e roupas exclusivas, sem precisar de nenhum pass. E com essa análise geral de todas as imagens que vazaram, a gente fecha o raio-x completo dessa super prisão de segurança máxima do Brookhaven. Mas olha só, os desenvolvedores não param, e se saírem mais spoiler tease ou novas imagens desse grande marco do jogo, pode ter certeza que a gente volta correndo aqui para analisar cada detalhe junto com vocês.